Como é que vocês estão do outro lado da telinha? Tudo bem? Tudo certinho? Seguinte, turma, mais um sextou. Trazer essa moda top demais da conta aí, instrumental dela, né? Folha Seca, do Amado Batista. Gente, se você gostou desse vídeo, não perca tempo. Deixa um joinha. Ajuda muito o meu canal. Eu sei que muita gente está assistindo o vídeo, não deixa um joinha. Se você caiu de paraquedas aqui, se inscreve no canal. Tem vídeo toda segunda, quarta e sexta, tá bom? Sem falta. Desejo a todos vocês um ótimo finalzinho de sexta, um belíssimo final de semana. Que todo mundo com Deus. Juízo, turma. Até segunda. E o top demais. Valeu. Um forte abraço. Vou me despedindo aqui. Fui.